Eu não quero comer com o filho dessa empregada. Vai, levanta, levanta. Levanta, levanta. Bernardo, por favor, para com isso. Deixa de ser grosso. Não é justo eu ficar comendo na minha mesa com esse pobre. Eu não quero comer com esse nojento filho da empregada. Por favor, para com essa falta de respeito agora. Você tá me ouvindo? Você não entendeu, mãe? Eu não quero o Matheus aqui. Vem, filho. Vamos comer ali no chão, vem. Dona Neide, por favor, me desculpa. Pode pedir pro menino comer aqui no sofá, não tem problema. Não se preocupe, Dona Beatriz, tá tudo bem. Senta aqui, meu amor, por favor. Isso. Ó. Ela não é a nossa empregada, ela é a Dona Neide. E segundo, ela pediu permissão pra mim pra trazer o filho dela aqui. E outra, a única pessoa que tem pra cuidar dele é o esposo dela, mas ele tá doente. Eu não suporto esse menino e essa mulher! Bernardo, vem aqui! Bernardo! Ai, meu Deus, o que eu vou fazer com esse menino? Não, videogame! Ei, moleque, você! Solta meu videogame! Vocês pobres não podem ter um brinquedo igual a esse! Vai, solta! Desculpa, eu só queria ver. Olha, você nunca vai ter um desse! Matheus, meu amor, a mamãe não disse que era proibido mexer nas coisas do Bernardo? Desculpa, mamãe, isso nunca vai mais acontecer isso. Neide, o que está acontecendo aqui? É que o Bernardo ficou bravo porque o meu filho pegou o videogame dele, mas... eu prometo que isso não vai acontecer mais. Claro que isso não vai mais acontecer. Hoje é o último dia que eles vivem aqui. Como assim? O que você quer dizer com isso, menino? Você não lembra que foi meu pai que me deu essa casa? Então quem manda aqui sou eu. Então eles vão embora da minha casa agora mesmo. Olha aqui, mocinho. O único que vai pro castigo aqui vai ser você. E eu vou chamar seu pai agora. Ai, mãe, meu pai já deve estar chegando porque eu mesmo chamei ele. Ele mesmo me apoia. Ah, é? Então vamos ver o que vai acontecer quando seu pai chegar. A única coisa que vai acontecer é que eu vou apoiar meu filho, Beatriz. Se meu filho quer que a Dona Neide vá embora, ela tem que ir embora. Pedro, como assim? Tá escutando mesmo o que você tá dizendo? Eu que pago todas as despesas dessa casa, inclusive o salário da Dona Neide, pro conforto do meu filho. Agora, se ele quer que ela vá embora, ela tem que ir. Ouviu, né, Dona Neide? Por favor, pega suas coisas e se retira da minha casa. Vem, filho. Eu não acredito que você tá fazendo isso. Eu sei o que eu tô fazendo, Beatriz. Agora me deixa sozinho com meu filho. Papai, sabia que você ia me ajudar. E quando é que eu nunca te ajudei? Ó, isso aqui é seu. E aí, meu campeão, como que você tá? Ah, eu tô bem feliz agora que você chegou. Eu também tô feliz em te ver. Mas agora, senta ali que o pai vai te fazer uma proposta. Uau, uma proposta, que legal. Sim, senta ali que eu só vou beber uma água e eu já venho. Será que meu pai vai me dar? Ah, já sei. Acho que é todas as empresas dele, porque eu sou um menino decidido e forte. Pai, o que você tem pra me dizer? Eu tô ansioso. Filho, me conta uma coisa. Como você se sente em ter nascido em berço de ouro? Ter videogame novo, celular de última geração, motorista pra te buscar e te levar na escola. O que você acha disso? Fantástico, pai. Eu me sinto muito bem. Todos os meus amigos da minha escola morrem de inveja de mim. Ah, é, filho? E você acha isso divertido? Sim, pai. Mas agora me conta o que você tem pra me dizer. Legal, hein? E você gostaria de ter essa vida por muitos anos? E gostaria também de ser administrador das minhas empresas? Ah, eu sabia que era isso. É óbvio que eu gostaria. Que bom, meu filho. Mas pra isso acontecer, você vai ter que passar por uma prova. Sim, pai. Que prova que eu vou ter que fazer? Olha, filho, essa prova pode não ser muito fácil pra você, mas você tem que passar por isso pra você se tornar o homem que eu quero que você seja. A partir de hoje, você vai morar com uma outra família. Durante um mês, uma família pobre. Pai, para de brincadeira, né? Você só pode estar ficando louco. Eu não tô ficando louco. Eu tô falando muito sério. Se você quiser continuar mantendo tudo isso que você tem, você vai ter que ficar um mês com uma família pobre. Para, pai. Eu não vou fazer isso. Olha, Bernardinho, eu não tô te obrigando a nada. Você faz se você quiser. É apenas uma proposta. Se você quiser continuar mantendo tudo isso, você vai ter que ficar um mês lá. É sim ou não? Pegar ou largar.
Se for não, esquece videogame, esquece celular, motorista. E olha, você vai ter que ir andando pra escola, viu? Pai, por favor, eu sou seu filho, você não é capaz de fazer isso. Justamente porque você é meu filho que eu tô fazendo isso. E olha, eu já tô ligando aqui pra cancelar todos os seus benefícios. Olha, você tem 3 segundos pra tomar uma decisão, hein? 3, 2, oi! Eu quero que você cancele os benefícios do meu filho. Isso, inclusive a mesada dele. Não, pai, para. Pai, por favor, espera só um segundo. Oi, pode cancelar, viu? Ele mudou de ideia. Tá, eu vou. Trato feito? Pedro, você tem certeza disso do que você tá fazendo? Certeza não tenho, mas acho que sim. Pai, já tô pronto. Filho, acho que essa mala tão grande não vai te fazer falta. Mas pai, são as roupas que eu vou usar. Talvez a família que você ficar tenha filhos e lá eles podem te prestar alguma roupa. Vem, vamos. Sim, meu filho. Aqui vai ser seu lar. Observa bem que essa vai ser sua casa. Pai, não tô acreditando que você tá fazendo isso comigo. Tô sim. Um dia você vai crescer e vai entender o que eu tô fazendo. Agora vamos que eles estão esperando a gente. Bem-vindo, Bernardo! Pai, eu não vou morar aqui com essa empregada. Ela não é sua empregada. Na verdade, ela nunca foi. Ela é a dona Neide. E agora você vai viver com ela. Aqui, Bernardo, você vai aprender muitas coisas. Vem, entra. Olha, Neide, você já sabe o que tem que fazer. Precisando de alguma coisa, só me ligar. Ok. Tchau, tchau. Tchau. Olha aqui, esse daqui vai ser meu quarto? Então, Bernardinho, aqui nós só temos um quarto. Nós dormimos todos nessa cama. Mil coisas passaram pela cabeça do Bernardo. Da ideia de que eu não queria vê-lo. Até eu pensei que nunca mais iria pegá-lo. Confesso que foi muito difícil para mim expô-lo a um mundo totalmente diferente para ele, mas eu tinha certeza que era a melhor forma de abordar a realidade. Logo ele perceberia que não precisava ter dinheiro ou coisas caras para ser feliz. Interagir com outras crianças certamente fortaleceria essa personalidade, que ele estava sendo desviado para um caminho escuro. Aprender a valorizar as coisas e a comida que veio em suas mãos era realmente algo que precisava fazer parte do meu filho. Neide estava feliz com os resultados que estava vendo em Bernardo. Ele tinha entendido o carinho pelas pessoas e percebeu que não é o que temos, e sim o que podemos dar. Ele se tornou aquela pessoa que meu filho precisava ser, e através das palavras e conselhos dia a dia, Bernardo pela primeira vez foi crescendo. O tempo acabou, era hora de reencontrá-lo, mas nós dois estávamos nervosos, eu não sabia se meu plano tinha funcionado. E ele pensou que ainda eu tinha o abandonado. Mas foi um grande abraço que selou para sempre. Serei sempre grato com a Neide. Eu apenas disse adeus e levei meu filho de volta. Aquele que renasceu, tornando-se uma pessoa melhor desta vez. Nossa, Pedro, o que foi que você fez com o nosso filho? Olha lá, ele parece outra criança. Como ele tá diferente. Não falei para você confiar em mim? Inclusive, me perdoa por não estar tão presente na vida dele, viu? Mas te garanto que a partir de hoje isso vai mudar. Eu tô indo lá, tá bom? Fica bem. Tchau, vai com Deus. Tchau.